Um ciclista morre ao ser atingido por um carro em uma estrada na Grande Curitiba, na região de Piraquara. Segundo uma testemunha, o um motorista até parou, mas a passageira teria pedido para eles irem embora do local e rápido. Dá uma olhada. O acidente aconteceu aqui na PR-506 em Piraquara. Segundo os moradores, aqui nesse ponto da rodovia, o ciclista ele foi atingido por um veículo que fugiu do local. Como a gente pode ver, aqui na rodovia não tem iluminação e isso pode ter contribuído para o acidente. Esse morador estava passando no local na hora do acidente. Então, eu estava aqui trabalhando na bocharia aqui e de repente escutei um barulho. Eu saí para ver. Parou um carro aqui na pista, o rapaz desceu do carro e voltou um pouco para trás, daí a mulher dele falou, não, vamos, vamos embora, daí ele montou no carro e foi embora. Daí eu, a gente foi ali e viu que o rapaz tinha caído no meio da... na beirada da pista, daí eu peguei meu carro fui atrás dele, mas não alcancei mais, daí já não tem mais. O homem não resistiu aos ferimentos e morreu no local. A bicicleta da vítima caiu na lateral da rodovia e ficou retorcida com a batida. A Polícia Rodoviária Estadual foi chamada, mas o motorista não foi localizado. Moradores da região reclamam das condições do local. Sim, ela é bem perigosa. Ela não tem acostamento. Ela é bem escura no, na, na realidade. Sempre vem a pé de noite. Então, ela é uma rua bem perigosa. Bem perigoso acidente. Sempre dá acidente por aqui. Infelizmente, uma pessoa perdeu a vida. hoje. Infelizmente, uma pessoa perdeu a vida. Mais uma vítima, né? Lamentavelmente, mais uma vítima.